Olá pessoal, meu nome é Carlos Dincal e eu vou explicar para vocês como vai funcionar o novo Super Sim 2009 Revolução. Ele tem um novo formato com 5 opções de grade curricular, algo inédito no nosso país. Entenda como ele funciona. Como a língua portuguesa é de fundamental importância para todos os vestibulares em qualquer área do conhecimento, ele estará em todas as grades curriculares. Nós teremos uma grade especial para humanas, privilegiando matemática, geografia, história e português. Na grade biológicas, além de português, teremos biologia, geografia e química. Na grade de exatas, além de português, matemática, física e química. Ainda teremos uma grade alternativa, que chamamos de Livre 1. Além dessa grade, teremos a grade Livre 2, com outras opções. O material serão livros didáticos, os melhores disponíveis no mercado. Teremos também simulados semanais, de modo que o aluno sempre saiba como está a sua performance. O Dincal Vestibulares mantém a sua escrita. Inovador sempre!